Esses policiais tentaram prender alguém muito acima deles e quase perderam seus empregos. Na Geórgia, os carros que têm luzes azuis como essas têm um número de identificação para os policiais conferirem. Mas quando perceberam que o modelo no registro desse carro não estava certo, eles o pararam imediatamente. O que não sabiam é que estavam parando ninguém menos que o chefe de departamento de polícia do estado. Say hello, was that illegal? No, yeah, no, sir. The reason why we're stopping you is because it's a wind intent violation. I blinked my blue lights at you to let you know who I was. Yes, sir. Well, we didn't know with it, you know, that's not a government tag. That is an unofficial tag. Okay. That tag's not even on file. I see, yes. Well, we have to catch up the bill to run and everything like that, sir. So I won't blink my blue lights at you next time. I'll let you just sit there. I was just speaking. I'm the police chief in Zebra. Well, nice to meet you, sir. Matt Pope worked for me. Your chief worked for me. Yes, sir. There's no need to get upset. I'm upset because I spoke to you when I come by and now you're pulling me over. Sir, I've never met you a day in my life. I understand that. Deu para ver que o chefe de polícia estava bem irritado. Mas as coisas só pioraram quando essa agente apareceu e pediu os documentos dele. Easy, I don't have to talk to you. Okay. I'm not talking to you. Oh, y'all gonna write me a ticket? Are you gonna write me a ticket? Sir, we're just trying. I'm doing my job, right? What are you stopping for? E foi aí que eles perceberam que tinham cometido um erro que podia custar seus empregos. O erro no registro do carro não era culpa do chefe de polícia, mas sim dos registros que estavam errados. She's about bringing your driver's license. All right. Yeah. First when we ran the tag, it came back to like a Dodge Ram, so we're just... You must have run it wrong. You must have run it wrong, because you didn't want to come back to a Dodge Ram. We were confirmed it. They let us know. So it's still coming back to a Dodge Ram now? Sir, can I ask why you're so upset? Is it still coming back to a Dodge Ram now? No, we got it fixed. Why are you so upset? No, you didn't fix it. Is it still coming back to a Dodge Ram right now? No, it came... A sorte deles é que, apesar de estar muito irritado, o chefe de polícia se acalmou e aliviou a barra dos dois policiais. No, it came back 9-on-5. That's right, because okay. You run it wrong. Sir. Somebody run it wrong. Either you did or they did. We're about to get the information. Okay, I got your chief on the phone right now. That's fine. Can you calm down for us, please? I appreciate your service. All right. I'm just saying, I spoke to you guys. I didn't have to do that. I could have eased on by y'all. I appreciate the job y'all are here doing. Chief, I spoke to y'all. Respectful with you, I understand okay? that. I'm not raising my voice. I understand that. Right? I understand. All right, listen. But I'm trying to tell you, respectful the only thing I done wrong was spoke. Y'all never would have pulled me over if I hadn't flicked my blue lights. No, at you. Sir. No, we were going to pull your actually. I'm not going to lie to you. I'm telling you straight up, okay? Okay. All right. But. There she threw my license. If she is getting them for me. She'll bring it to you, sir. Okay, well, that's fine. I'm just trying to... I'm trying to talk with you. I don't want to talk anymore about it. All right. No fim, eles devolveram a carteira de motorista e cada um seguiu seu caminho. Os policiais pararam esse carro, mas não sabiam que tinha um agente do FBI lá dentro. O problema é que esse homem escondia um segredo bizarro. O motivo da parada era uma coisa simples. A placa do carro não estava visível a certa distância. How you doing, sir? Good. All right. What's up? Deputy Turner with the Sheriff's Office. The reason I'm stopping you is your plate's obstructed. Yeah. Whatever that thing's got, you gotta take it off, okay? Okay. It's gotta be visible with this. O problema nem sequer foi a parada de trânsito. Até porque o homem foi bem tranquilo na abordagem. O policial ainda não sabia, mas esse homem é um agente do FBI. O problema é que o oficial quis dar uma bronca nele por não ter parado o carro imediatamente. E uma confusão enorme começou. When you went to driving school and a cop pulls you over, what'd they tell you? No, you pull over. No, you pull over immediately. Okay? Let me tell you this. Now, you pull over immediately. Sure. Because I don't know what you're doing inside this car. Sure, yeah. Hiding. You know what I mean? Officer safety is number one. E o pior é que ele estava errado. De acordo com as leis de trânsito, o correto é parar apenas quando for seguro. Mas os problemas ainda estavam longe de acabar. A primeira coisa que o policial fez, depois daquela discussão, foi tentar descobrir quem era aquele agente. So who are you? I'm Antonio. Former NDOC and I used to work security at Harris. Oh, okay, okay. I'm a contractor. Yeah. Okay. Do you have insurance on this thing? My partner, huh? Do you have insurance on this thing? Yeah. Your partner, what? Now, my partner called me. I'm a contractor with Southwest Gas. Mm-hmm. So I got to go over there and get him logged into his computer. No inside the car? Nah, no fault. Okay. Quando o policial viu uma sirene dentro do carro, é que começou a perceber que talvez tivesse parado a pessoa errada. What you got right there up front? Oh, that's a siren. I contract. You contract? So,
to have a silencer. Turn it on. Sure. It's got wheelbacks in the back too. Eles ainda não tinham certeza se aquelas luzes eram realmente de um carro oficial ou não. Até porque o homem apenas disse que trabalhava numa empresa de segurança, mas não disse que era do FBI. Essas luzes só podem existir em carros autorizados pelo governo. Por isso, pediram que o homem saísse do carro e começaram a investigar se ele realmente era quem estava falando. Go ahead and step out, man. No weapons on you like that? Yeah. All right, I'm gonna take you out like this just to check, okay? Go fix that one for me. So you're not like law enforcement, right? You're not a law enforcement officer? Yeah. Okay, so you said you work security, right? Okay. I'm a cop, I'm security. Copy. Whose car is it? Who? So I'm gonna put these on for now, okay? Because wouldn't relax. Mas algemar esse homem foi um erro terrível. Eles não tinham suspeitas de nada e, por isso, não tinham motivos para detê-lo. E como ele é um agente do FBI, conhecia muito bem seus direitos. Why haven't you taken the lights off of there? Yeah, I do contract work, so I have to have lights on this vehicle for someone to work. They shouldn't be that color. Yeah, they shouldn't be red and white, brother. Yeah, it depends on who you're contracting with. If you contract with law enforcement agencies, it's different. Which agencies do you contract with? The various ones. DOJ. Name some. Hey, DOJ? Sure. So you have DHS? A contract? I've worked for DHS, yeah. Okay, so do you have a government ID? I have a contractor ID. Where's that? It's in my E foi aí que eles encontraram algo que os deixou preocupados. Where'd you get this? That's issue two. Federal Bureau of Investigation badge? I'm gonna read you your rights too, okay? Os policiais sabiam agora que estavam lidando com um agente do FBI, mas mesmo assim continuaram a mantê-lo detido. Mas por que ele não tinha revelado logo de cara que trabalhava no governo? Like I said, man, too. So the reason you're in cuffs, okay? Unless you're a sworn officer. I know what the matter is. Yeah, you're not allowed to have red and blue, right? Because then you could easily impersonate. Right. A police officer. Sure. So who issued this to you? My former employer. Your former employer? Yeah. So you used to work for the FBI at one point? I've contracted with the Department of Justice and the FBI and other... Here in Reno. Here in Reno? Where's their office at or what? Resident agency. It's next to Wells Fargo. It's right by the traffic circle. Okay. I'm just throwing that because I have no idea where they're at. Por algum motivo, ele não estava respondendo às perguntas diretamente e parecia estar escondendo algo. Para entender a situação, os policiais começaram a fazer perguntas mais diretas. Well, I'm texting somebody right now. If you impersonate a federal officer, you know you're gonna get in trouble for that. Okay. And like I said, with the red and blues, that alone right there, okay? Sure. That's what you're... That's not an offense in and of itself to have red and blue lights. Yes, it is, and I'm going to show you the NRS. You have to actually run those lights. No, you don't. Eles tinham que conferir se aquele homem era realmente um agente do FBI. Afinal, se ele apenas trabalhava numa empresa de segurança, não podia andar com aquele distintivo e muito menos com as luzes no carro, a não ser que tivesse uma autorização especial para isso. E quando falaram sobre o assunto, descobriram que ele sabia demais sobre o regimento interno da polícia. They're in your vehicle and I must destroy those. Okay? I'm going to pull up NRS for you. I went through a police officer academy. I know what the NRS is. You might again, but I went. Have they updated the NRS? Have they? Show you. Have they? Okay. Os policiais ainda removeram as luzes do seu carro e encontraram algumas coisas dentro do porta-malas. Oh wow! Is that the ID card? He's got a vest back here. Yeah. What the? He's got a fugitive recovery agent jacket. No fim das contas, eles não encontraram registros do seu distintivo no sistema e, por isso, tiveram que levá-lo para a delegacia. Depois de uma investigação, descobriram que ele, na verdade, não trabalhava em nenhum órgão do governo e apenas fingia ser um agente do FBI. O nome e a pena dele não foram divulgados, mas, com certeza, ele se deu mal por essa pequena mentira. Mas o pior aconteceu no Novo México, quando um policial disfarçado quase perdeu a vida após ser atingido por vários disparos de um colega. Jacob Grant e a detetive Holly Garcia estavam trabalhando numa operação antidrogas em 9 de janeiro de 2015. Garcia estava dirigindo um carro da polícia sem identificação e parou no estacionamento de um McDonald's. Nesse momento,
Grant estava no banco de trás logo atrás dela, como era o protocolo. O rádio da polícia está ligado e os detetives são ouvidos descrevendo o que os dois suspeitos estão vestindo e onde estão sentados no carro. Cada um deles fez sinais de apreensão para que seus colegas policiais soubessem que deveriam avançar para fazer as prisões. Os detetives disfarçados se aproximam do carro da polícia e começam a dar ordens aos suspeitos para se renderem. Foi aí que um dos policiais abre a porta onde Grant está sentado e o pior acontece. Um dos policiais cometeu um erro terrível. Ele atira duas vezes, se reposiciona e depois atira mais seis vezes no veículo. Grant levou 8. Ele passou por pelo menos 13 cirurgias e terá problemas médicos para o resto da vida.